Luce no, certo. A quem tem aqui em São Paulo, aqui é treta, aqui é treta, aqui é truta, 100% firmeza, família. Oh! Ha, ha, ha. Chegou Natal, no Capão, Papai Noel, ele não veio não. Puta que pariu, onde está o bom velhinho? Filha da puta, eu fiquei sozinho. Um tiro nos dentes. Cala a boca, moleque, sai daqui. Eu vou buscar o Noel no Morumbi. Ih, Mano Brown, você vai pro Morumbi? Eu vou buscar o papai e ele vai sorrir. Eu peguei o moção e saí lá do capão. Fui entrando naquela área de playboy, a sequestrado só pra ser super-herói. Entrei no shopping Morumbi, que cabuloso. Tinha várias coisas, o sanduíche é gostoso. Puta que pariu, aquele produto lá. Eu não tenho dinheiro, eu não posso comprar. Eu vi o Papai Noel, puta que pariu. Disse a ele, aí bom velhinho, perdeu, tu se fudeu. Agora vem comigo, bom velhinho. Agora vem comigo, teu mala. Que eu vou enfiar no saco e vou botar você na bala. Peguei Papai Noel e peguei todas as renas. Elas riam que nem uma hiena. Botei elas no saco e peguei busão. Que em direção lá pro capão. Então lá dentro do busão, o Papai Noel de dentro do saco dizia: no, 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 no. E eu falei: no, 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 no. Se brincar de robô, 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 grita, pum, vai tomar no cu. E o Papai Noel então se calou e não disse mais: ho, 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 ho. Então, chegando no capão, eu tirei o Papai Noel do saco. Então eu mostrei ele pras crianças e disse: olha só como ele é gordo. Comeu todos os presentes, ficou tudo na pança. Ei, Papai Noel, aí truta, vai se fuder, filha da puta. Ah, é isso aí, meu irmão. Aê. Não chamam de macaco, velhinho. Ele foi pro saco.